E aí pessoal, aqui é o Corujão mais uma vez e bem-vindo ao Tudo Xbox New dessa semana. E para começar a semana que passou aí, as notícias que rolaram durante a semana aí, um site de games nos Estados Unidos aí postou nada mais, nada menos do que Gears of War 4 com Xbox One e também para PC. É, a foto revela o Gears 4 para PC também. Se isso foi um erro ou não, a gente não sabe ainda, ninguém confirmou, mas a foto vazou com detalhes em PC, beleza? Uma nova atualização para Destiny está chegando aí. Nessa atualização aí vai ser aumentada a dificuldade do jogo. Exatamente isso, terá um aumento de dificuldade no jogo. Um novo joguinho aí está chegando para o Xbox One. Ele chama Rise and Shine. É um joguinho estilo Metal Slug. Para quem gosta da franquia Metal Slug aí, vai gostar do jogo. O trailer completo você já sabe na descrição do vídeo. Phil Spencer fala no Twitter que todo mês terá uma nova lista de retrocompatibilidade para o Xbox One. Então fica ligado aí que todo mês saem jogos novos na retrocompatibilidade. E pro pessoal que tá ligado aí, sabe que a Game Awards começa agora dia 5 de dezembro aí. É a premiação do Oscar do game. E para quem sabe, sempre tem alguns trailers por aí que sempre rolam nessa feira. Então já foi anunciado também pela criadora, a Remedy, que Quantum Break terá um vídeo novo nessa Game Awards de 2015. Então fica ligado aí que vai vir vídeo novo aí de Quantum Breaker. Para quem está tendo problema aí com o Just Cause 3 aí para fazer o carregamento do jogo aí no Xbox aí de até 15 minutos para entrar, tem uma dica aí para você aí que gosta aí do jogo aí. Desligue a internet do seu Xbox One. Entra lá em configurações em modo offline e o jogo vai entrar bem, muito mais rápido. Então, confira essa dica aí. Uma nova sequência de The Scribe de Advance de Van Helsing acaba de ser confirmada aí que chegará para o Xbox One. Então fica ligado aí, dia 15 de dezembro eles vão soltar mais alguma coisa aí, mas está confirmado que a sequência de Van Helsing para o Xbox One vai chegar. E como eu já falei no começo do vídeo aí, está chegando a Games Awards 2015. A gente vai conferir se puder ao vivo aí no canal aí e vai estar postando um vídeo aí sobre como foi o evento e quem foram os ganhadores. E o Tudo Xbox News vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Quem gostou, dá aquele joinha, compartilha o vídeo e não se esqueça de inscrever no canal. Eu, Corujão, dando um tchau. Fui!